Oi, meus amores, boa tarde, tudo bem com vocês? Espero que sim, se não tiver, vai ficar, se Deus quiser. Gente, vamos às novidades, vamos às nossas fofocas do dia. Gente, sabe aquele dia que o Flamengo ganhou, sabe? Vocês acreditam que depois daquilo, o nosso amigo perfumista, isso! O nosso amigo perfumista não se aguentou, gente. Desceu pra lá. E de lá, gente, ele deu um perdido na Dona Maria, que só foi chegar no outro dia, gente. Só foi chegar no outro dia. Pois é, né, gente? Ela saiu de manhã pra procurá-lo, mas não achou. Aí, gente, eu me pergunto, o que leva a pessoa a viver em uma vida dessas? O que leva? É triste, gente, é triste. Não venham, não tô dizendo isso com, não venham falar essa notícia aqui pra vocês. Ai, eu tô feliz porque ele faz isso. Não, gente, realmente eu queria que ela e ele caíssem na real e visse o tamanho do problema deles, tá? Mas eu não tenho pena dela, gente. Eu não tenho pena dela. Não tenho dó dela. Sabe por que que eu não tenho dó dela? Porque ela conhecia, gente, ele. Ela sabia onde ela estava se metendo. Conhecia ele desde criança. É sabido que ele, desde os 12 ou é 13 anos, que ele é dependente do perfume, né? Que ele é perfumista. Não, todo mundo sabe também que ele sempre teve uma vida errada. Não estou julgando, estou falando o que aconteceu. E é uma pessoa que não quer mudar. É uma pessoa que não. Simplesmente, gente, eu não vejo futuro para ele. Não vejo. E nem para ela, né? Porque, olha, gente, se um dia o YouTube acabar, o que que será de Dona Maria? Porque ela não tem um emprego. Ela não tem um meio de vida. Por que que ela não guardou esse dinheiro para investir em alguma coisa? Para os dois, né? Sempre inventa, olha que naquele tempo ia comprar o cachorro quente. Mas era mentira, gente. Só era para enganar. Ah, inventou a empada, inventou a lasanha. Tudo mentira, gente. Tudo mentira para enganar as trouxetes, né? Para enganar. Resumindo, gente, no dia do jogo do Flamengo, ele inventou de sair para baixo, aí deu um perdido na Maria, gente. Ela de manhã foi procurar ele, mas infelizmente não achou. Depois de muito tempo que ele chegou em casa. Gente, é estranho, né, essas coisas. E a pessoa que dá tudo na mão do homem. Porque ali, gente, ele tem tudo de mão beijada. Ele tem casa, tem mulher, né? Bom ou ruim, mas tem. E só um pobre daquele, né? Falar assim, né? Não pobre em relação a dinheiro, gente. Mas sim pobre espiritualmente, né? Ele não tem força, gente, para sair daquilo. Não tem forças e nem tem uma mulher que e nem tem uma mulher que ajude, porque para ela, gente, é muito cômodo estar naquela situação, muito cômodo. Por quê? Porque ela tem um homem ali que faz o que ela quer, na hora que ela quer. E simplesmente é um fantoche. Que ele, gente, é um fantoche pra ela. Até a comida do homem ela regula. Isso é o preço que ele tá pagando, gente. Isso é o preço. E isso, gente, não vai acabar muito bem. Não vai. Porque quem se mete com essas coisas, gente. O final é muito bom, se a pessoa não quiser sair, né? Se a pessoa não tiver forças para sair. E, gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Esse tipo de pessoas, né? Dependentes, eles são assim. Eles mentem. Eles mentem na maior cara de pau. E a gente acredita. A gente jura como que ele está falando de verdade. Se você não for esperta, você acredita demais, gente. Tem dependente de perfume, né? Que chega perto de você, inventa história, que tá doente, que tá precisando daquilo, que tá precisando do outro.
E acontece que tudo é mentira, gente. Tudo é pra usar. Pra usar não, pra passar perfume no corpo, né? É triste, gente. A situação ali é precária. E ela faz de tudo pra dizer que é o casal perfeito, é o casal 20, é o casal maravilhoso, né? Mas só que não. É isso, gente. Terminando aqui o vídeo, pra não ficar muito extenso, tá bom? Fiquem com Deus, gente. Que o Papai do Céu abençoe vocês grandemente, ó. Beijão no coração de vocês.